Razões de ordem prática recomendam meu silêncio. Primeiro, para não ser penalizado neste tempo de caça às bruxas, onde até o simples direito de manifestar qualquer opinião que não seja a da grande mídia corrompida e partidária, também porque a idade vai ensinando que melhor do que estar certo é ser feliz. Mesmo que padecendo com a revolta, a indignação e o inconformismo. E também porque já me alongo nesta fala e não gostaria de deixar a má impressão de ser inconveniente. Voltemos nossas forças ao retorno ao trabalho. Deixemos de viver conduzidos como rebanho para o matadouro daqueles que veneram a morte, que propagandeiam o quanto pior, melhor. Desprezemos, pois, o irresponsável, o covarde e picareta de ocasião que afirme: fiquem em casa, não procurem socorro médico com sintomas leves, não sobrecarreguem o sistema de saúde. É, paciência, senhores, os tempos realmente são estranhos. Mostremos nós, trabalhadores do serviço público, responsabilidade com os deveres e obrigações com aqueles que representamos. E por isto mesmo, retornemos com segurança, pondo fim à esquizofrenia e à palhaçada midiática fúnebre, honrando nossos salários e nossas obrigações, assim como fazem os trabalhadores da iniciativa privada, que precisam laborar para sobreviver e não vivem às custas da viúva estatal com salários garantidos no fim de cada mês.